Pricel, tá com preço bom e tá te fazendo um convite. Aliás, o Renato está te fazendo um convite para você vir aqui ver os preços da Supricel. Inclusive aparelho novo, né, Renato? Lançamento, Nokia 252, que é um excelente aparelho. Nokia é uma excelente marca, tem uma excelente recepção. Você vai adorar esse aparelho. E olha, uma super promoção de lançamento. O preço à vista do Nokia 252 dividido em 3 parcelinhas de R$130. Tanto faz você pagar à vista R$390 ou R$3.130, não tem diferença, um super desconto, tá sem juros. Que bom poder pagar em 3 vezes também, né? Agora, esse plug aqui que tá muito barato, né? Como é que você conseguiu isso? Olha, é plug original Motorola, nós compramos uma quantidade muito grande e estamos vendendo com um excelente preço. Para essa semana, R$15 apenas. Um plug que está sendo vendido no mercado por R$40. Puxa, tá bom, meu. Agora eu vou falar. Do StarTAC eu vou falar, não vou aguentar. Vou falar logo de cara. Pode falar. Quanto está o preço do StarTAC? R$509, não é? E é um excelente aparelho, Motorola top de linha. Esse modelo é o 6000. Temos os outros modelos também. Tem o 6500 com VibraCal, tem vários modelos. Vem pra cá, vem pesquisar. Gente, precinho de arrebentar no StarTAC, hein? Vem correndo buscar o seu, aproveita no sábado, eles abrem até as 18 horas. Tá cansado do carnaval? Ei, vem correndo aqui, vale a pena, o preço tá bom, aproveita. Na Avenida Pacaembu, 1349, telefone... 36620076. Avenida Brasleme, 2400 em Santana, telefone... 6950-3666. E Avenida Rebouças, 3181 na Rebouças. Rebouças, Pinheiros, telefone 8160808. Aproveita, o preço tá bom.